Apresenta o Rio Preguiça. Ele se localiza no Parque Municipal de Barra do Garça, Mato Grosso. Possui uma estrutura com área de lazer, com piscinas, hidrotermais, toboáguas e dentre outros. A temperatura do Rio Preguiça fica entre 31 graus a 43 graus. Além dos banhos, o parque oferece uma estrutura com bares, restaurantes, duchas de águas frias e quentes.